hoje nós estamos comemorando, ontem e hoje, né? É motivo de grande alegria para nós. Você está presente aqui conosco. E um motivo de grande vitória para nós. Ter o Senhor Jesus no nosso meio. Amém. Ele é o aniversariante. São 19 anos da Igreja Batista Monte Moriá. 19 anos que Jesus é o nosso general. Glória a Deus. Aquele que vai à frente da nossa batalha. É aquele que declara a nossa vitória. Amém? E por declarar a vitória, nós vamos receber a nossa irmã Cássia. Testemunhos edificam. Nada melhor como presente para a Igreja Batista Monte Moriá. Ouvir um testemunho de bênção, um testemunho de vitória. Amém? Louve ao Senhor com as suas palmas. Ele está longe, fazendo prova, eu não posso ligar para ele e falar.
dias. Um dia eu virei com o olho da raiz e falei pra ele assim, mulher, cuida da minha filha. E ele ficou sem entender nada. E eu assim, se eu pudesse, irmão, se eu tivesse um lugar, eu entrava lá dentro pra não conversar com ninguém. E todo mundo perguntando o que tá acontecendo, tipo assim, tá diferente. E eu só chorava, chorava. E eu oprimida, triste. Aí fui. O médico falou comigo assim, nós temos que marcar cirurgia com bastante urgência. Aí eu fiquei mais apavorada ainda. Aí passou, eu fui trabalhar. Chegou um dia, ligaram pra mim. O médico mandou fazer. Aí mandou pra outro médico, que era um médico especialista, pra fazer, a operação, a cirurgia. E o médico virou pra mim e falou, eu perguntei pra ele, doutor, quais que são, assim, como que é? Quais são as chances? Quais são o meu, qual é o risco que eu corro? Aí eu estava fazendo exame. Eu não posso te operar sem ter esses exames. E faltavam dois exames, eu tinha que fazer um exame de hepatite, porque eu não tinha feito ainda. Aí eu fiz alguns mais outros exames de sangue. Irmãos, eu sempre ali pedindo a Deus, Deus me dá força, Deus me dá força, Deus cuida de mim. E o médico, eu ia pegar o resultado num dia. Ia levar pro médico na outra semana. Só que na quarta-feira, no final do mês de janeiro, eles me ligaram. Uma assistente do médico me ligou e virou pra mim e falou assim, eu gostaria de falar com a dona Cássia. Eu falei assim, sou eu. Aí ele falou, ela falou assim, olha, a sua cirurgia está marcada para sábado, dia 3, às 7 horas da manhã. Oi, irmão, você estava trabalhando e eu não quis falar pra ninguém. Eu vi aquilo. Sabe, assim, quando fiquei desorientada, sem saber. E eu falei assim, eu vou ver a raiz de tarde pra falar com ela. E fiquei, fui lá, comecei a ver o supervisor, falei pra ele me ausentar, que eu tinha que fazer uma cirurgia. E tudo, tal. E o meu coração só assim, só triste, sabe? Muito, eu tava muito oprimida. Meus irmãos orando, desde a primeira vez, desde quando eu contei pra eles que dos resultados dos meus exames. E eles me ajudando em oração, me ajudando em oração. Aí eu fui fazer oração, eu fui fazer a cirurgia. Eu fiz no dia 3. A Raíssa, o Ronaldo me levou, mas a Raíssa, nós fomos lá para o hospital dia. Cheguei lá, fui fazer a cirurgia. O médico chegou e eu tava assim, irmãos, parece que não era eu, sabe? Eu tava, mas eu tava muito confiante que Deus estava ali, que Deus ia me guardar, que Deus ia cuidar de mim. E Deus, irmãos, ele é maravilhoso. Às vezes nós traçamos planos, mas o maior plano é de Deus. E Deus opera milagres. Deus opera maravilhas, sabe? Fiz a cirurgia, fiz uma cirurgia no meu útero. E às vezes para muita gente é uma coisa assim, ah, você não bate, você opera o útero. E você ficou assim, desorientada. Mas por tudo que eu ouvi do médico, sabe? Por tudo que eu ouvi, por tudo que estava dando os meus exames, eu fiquei apavorada. Aí eu fiz a cirurgia. A Raíssa foi, o médico que eu sempre falei foi a Raíssa. O útero do tamanho realmente, o que a gente tirou de lá é muito pequenininho, quase que nada. Isso, irmão, é pra ver que Deus é maior. Aleluia! Aleluia! Porque segundo, o primeiro médico que tinha me avaliado, meu útero estava machucado, estava bem machucado. E pra ele, ele virou pra mim e falou assim, irmão, olha. Ele falou assim, você, eu tô sempre com você mesmo, talvez eu te compreende, eu quero ver se eu melhoro, se você precisar de mim, você vem. E eu lembro que eu falei pra ele assim, olha, em nome de Jesus eu vou voltar aqui pra conversar com o Senhor. Pra onde glória do Senhor, irmão, eu tô aqui, graças a Deus, eu dois dias, não foi um médico. Foi a mãos do médico, Deus usou o médico, Deus cuidou de mim. E eu estou falando isso, irmãos, para quê? Para que você aumente a sua fé. Talvez nós somos falhos. Né? Eu podia ter chegado aqui e ter pedido a igreja inteira para orar para mim. Mas eu sei que a igreja já ora, porque aqui nós oramos uns para os outros. Né? Eu podia ter chegado perto da pastora e pedido para ela para orar, mas eu sei que ela já ora. Aí eu, o Ronaldo, Paulinho, nós começamos uma campanha na minha casa na sexta-feira, estamos orando. A sogra da Raíssa, né? A sogra da minha filha, foi lá na sexta-feira antes de Deus entrar e orou. E Deus, irmãos, ele
ele operou um milagre. Glória a Deus. Eu, assim, no dia da operação, acabou assim, um dia, eu estava muito sensível ainda. Mas, para honra e glória do nome do Senhor, eu tenho uns exames, porque pelo exame do homem, talvez hoje eu nem saia aqui, mas pelo exame do médico, dos médicos, que é Deus, eu estou aqui. Glória. Então, irmãos, que você seja que for, confie no Senhor, confie mesmo, porque Deus é Deus. Não importa as circunstâncias, não importa o que possa acontecer, mas Deus é Deus. Quando Ele tem um plano na vida da gente, Ele tem. Quando Ele tem algo traçado na nossa vida, quando Ele traçou, quando Ele assinou, é dEle. Não adianta a gente relutar, né? Hoje eu estou mais tranquila, com calma, assim, né? Eu fico emocionada, desculpa, tá, os irmãos, porque eu sei o que eu escutei da boca médica. Eu sei, eu sou falha, eu peço perdão a Deus, que teve momentos que eu falei assim, meu Deus, cuida de mim, será que eu vou dar conta? E eu só pensava assim, meu Deus, cuida de mim, cuida de mim, cuida de mim. E Deus cuidou de mim, porque Deus cuida da gente. Igual Ele fez pra mim, e foi aqui dentro dessa igreja que eu recebi várias bênçãos do Senhor. Igual Ele cuidou de mim, eu tenho certeza que Deus, Ele tem um milagre para cada um de nós. E a minha vida é um milagre. Eu estou aqui hoje, um milagre do Senhor. Glória a Deus. Ele operou um milagre dele. Então, glória a Deus. Então, não posta o seu milagre. Não deixe que ninguém barre o seu milagre. Se tem algo acontecendo, confia no Senhor. Confia. Somente crê que Deus, Ele é poderoso para resolver a nossa situação e para realizar os seus milagres. Amém? Eu agradeço. Deus é Deus de milagres. Deus é Deus de maravilhas. Então nós temos mais é que adorar e bendizer o nome do Senhor, amém? Neste momento você que trouxe o seu dízimo, a sua oferta, nós vamos consagrar ao Senhor neste momento, para que possamos dar continuidade ao louvor. Enquanto isso, as crianças também vão se preparando aí, tá bom?